moçada. Dá uma olhada no tamanho dessa jurubeba. Ó o pé de jurubeba aí, ó. Ó o outro aqui, ó. Conhece jurubeba? Nunca vi uma jurubeba desse tamanho. Ó, aqui tem uma, ó. Mas de cima ali ainda é maior. Ó. Olha aqui. Olha o tamanho da jurubeba. Quer ver aqui, ó? Tem outra maior que eu vi lá de baixo. Cadê ela? Tamanho. Aqui tem outra, ó. Ó. Aqui. Aí o tamanho da besta. Ah, que eu vi essa aqui, ó. Olha aqui. Olha o tamanho da jurubeba. Pé cheio de espinho, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Vou levar pra casa. Olha aqui. Olha o tamanho dessa jurubeba. Nunca vi jurubeba desse tamanho. Aí, ó. Esse é pezinho de jurubeba, ó. Vamos voltar pra lagoa ali. Aí pegou um lambari, bastante lambari. Tô batendo um froguinho aqui, mas não tá virando nada não. O froguinho não tá virando nada. Já armei uma varona. Já armei uma varona de bambu ali no canto, ó. Com lambari vivo. E o seu Zé tá ali dando uma brincada com os lambari. Mas pega mais. Menos se não pegar nenhuma traíra aí, nós não vai ficar até noitão não. Porque meu sogro já tá meio de idade já. Então não vamos arriscar muito não. Começou a ventar demais também, é ruim. Mas lagoa top, hein? Bom, a próxima vez que eu voltar, vou fazer uma ceva de tilápia nela. Olha que tamanho da jurubeba. Fazer uma ceva nela pra tilápia. Quem sabe tem uns tilapão perdido aí, né? Vamos ficar aí até escurecer. Ver se nós tiramos umas lobó aí na boquinha da noite. E vocês estão pegando lambari aqui. Se não pegar traíra, nós vamos ferrar nos lambari aí e fazer um frito. Ó, seu Zé. Olha o tamanho da jurubeba aqui na minha mão. Jurubeba. É isso aí. Agora o sol já tá indo embora, ó. Então agora é o horário de bater umas traíras, ó. Ó, já armou um bambuzão aqui, ó. Ó, a vara aqui eu vou usar uma boia. Vamos ver se nós pegamos umas traíras aí. Beleza? Ó, tardezinha. O companheiro tá lá do outro lado, ó. Miranda. Ó o lagoão. Lagoa aqui simplesmente sensacional, ó. Tá vendo? Vamos ver se sai umas traíras aí.
É, moçada, estamos aqui aguardando para pegar uma trairinha, mas tá difícil, hein? Aí, ó. Estamos esperando aqui a vontade da traíra puxar, correr a linha. Aí não quer nada com nada não. O que resta para nós é escutar barulho de sapo. Ó. Sapo, rã e grilo cantando. Só isso. E aguardar a vontade das lobó aí puxar. Agora o meu horário é esse, para pegar umas traíras. Se não ver que não puxa, não tá coisando, pode juntar atrás e ir embora que não pega mais não. Enquanto isso, nós fica apreciando a paisagem com os cantos do sapo, das rãs e dos grilos. Aí, moçada, traíra, ó. Aí, moçada, a primeira lobozona saiu. Aí ela aí, ó. Saiu. Deixa eu mostrar melhor pra vocês aqui, ó. Ó, lá no clarão do céu, ó. Ela pulou na... Aí, ó. Coisa boa, né? Na boia, ó. Essa foi pega na boia. Aí, ó. Bora. É isso aí, moçada. Vamos tirar ela aqui, vamos jogar de novo lá, ver se nós pega outra. É a primeira aí, ó. Ó. Na boca da noite. Aí, moçada, saiu outra aqui agorinha. Ó. Mordeu até o capim, ó. Aí, ó. Não, ela mordeu o capim. O meu companheiro Miranda vai tirar ela aí, ó. Lobó. Aí a lagoona ali, ó. Agora é hora 10, é mais tão manhosa, hein? Aí, ó. Aí, moçada, as duas traídas da pescaria de hoje, ó. Horário bom é agora, mas nós tá indo, nós vai ter que ir embora, ó. Agora meu amigo Miranda vai fazer a soltura delas. Porque nós estamos numa época da desova, né, Miranda? É. Então tem que respeitar a piracema. Você acabou de pegar uma, acabei de pegar outra. Aí, ó. Ó. Foi. Foi. Bichona. A outra tá na mão dele, ó. Opa! Foi embora. Acha ela aí desovar, que senão não tem mais peixe pra nós vir pegar. Tem que respeitar a época dos peixes aí, a época da desova, beleza? Agora nós vai embora. Até a próxima, moçada.